あっちから降りるよ。いい。シュワ。オデッセイ。マス。その勢いで上がるね。そう。一瞬。今一番高いところです。aqui? Ah, não era. Não, já era. Tá descendo. Ah, já tá descendo. Oh, e o mar. Que legal. Aquilo é ponte? Não, é tipo uma barragem. E se para não pegar muito. Quebra a onda. Quebra a onda, não é? Nossa, isso tá bonito, né? Isso aí é kawa? É. Isso aí é o que dá a volta, né, Mati? Não, não. Olha lá.